Salve, rapaziada, estamos aqui de volta com essa coisinha minúscula, mas que faz um grande barulho, um grande estrago no seu motor. Isso aqui, para quem não conhece, é chamado balancinho do motor. Esse aqui é da 160. A maioria dessas 160 que veio, desde a primeira até as últimas agora, assim, a 2020 agora eu quase não vejo, né? Mas as primeiras, 2016 até 2018, 2019, apresenta um barulhinho no motor. Aquele barulhinho chato, parece válvula ou alguma coisa assim. Corrente de comando, barulho seco. Às vezes você leva no mecânico, leva no canto, leva em outro, mas nunca descobre o que é. Às vezes regula a válvula, ameniza na hora. Mas aí o cliente vai, roda uma semana, 2 semanas, volta a apresentar o barulho. Então aqui, essa semana na oficina aqui a gente fez esse motor. Um Titan 160, 2016. Terminou, finalizou, levou as peças tudo certinho para retífica, eles conferiram tudo, olhou tudo, tava tudo ok. Na hora de montar, eu fui conferir a regulagem da válvula, achei aqui um defeito. Regulei a válvula, parecia estar boa, só quando forcei ele aqui para ver a folga da válvula, esse rolamentozinho aqui, esse aqui, tá com uma folgazinha bem mínima, mas quando ele chega numa posição aqui, ele dá a folga, apresenta a folga. É a mínima coisa, mas já apresenta aquele barulhinho de válvula batendo. Quando ele tá girado em outra posição, não percebe, porque são uns roletezinhos bem pequenininhos aqui dentro, não dá pra ver aqui. Mas eles são uns roletezinhos bem pequenininhos lá dentro. Aí numa posição aqui que ele fica girado, ele fica durinho. Aí você não sente a folga, mas no funcionamento do motor, ele vai girando. Aí chega em outra posição que tá a folgazinha. Aí apresenta um barulhozinho de válvula batendo. Mas o defeito é aqui nessa peça. Então é uma dica aí pra você que mexe com moto, então que tá com sua moto aí com barulho. Tá aqui uma dica. Manda algum mecânico conferir, ou se você mesmo mexe, confere se um dos dois balancinhos tá com esse rolamentozinho ruim. Olha aqui os roletezinhos. Deixa eu focar aqui. Não dá pra ver direito, é muito pequeno, mas tá aí dentro. Um rolamentozinho, os roletes. E aí ele folga. Aí ó, o barulho de folga. Aí apresenta esse barulhinho. Então, nessa aqui eu fiz e resolveu. Parou aquele barulho chato de válvula batendo. Então é isso. Se vocês quiserem fazer esse teste, tá aí uma dica. Valeu, até a próxima.